Sabatini Langner possui uma estrutura operacional, profissional e tecnológica completa, garantindo o melhor atendimento e os melhores resultados para a sua empresa. Comodidade de nossos clientes, disponibilizamos uma estrutura de atendimento completa, presencial, em nossa sede, equipada com salas de reunião para assegurar privacidade e confidencialidade, ou virtual através de canais de comunicação exclusivos, que podem ser acessados 24 horas por dia. Hoje contamos com uma equipe altamente especializada, voltada para o nosso nicho, nosso foco de mercado, que são as pequenas e médias empresas. Baseamos o nosso atendimento ao cliente em três pilares. Transparência. Nosso cliente é informado constantemente sobre o andamento de seu processo. Disponibilidade é o acesso ao profissional que vai cuidar do processo dele praticamente em tempo real, via WhatsApp, telefone, e-mail. Eficiência. Temos as ferramentas necessárias para atuar em qualquer tipo de demanda, até nas mais difíceis. Investir em um bom jurídico é investir no sucesso da sua empresa.